Bom, sobre isso de Israel, né? Vamos dar uma olhada aqui. Breaking News, CNN. Olá, bom dia. Você que nos acompanha aqui na CNN, agora 2:55 pelo horário de madrugada. Brasília, nós voltamos a falar sobre o ataque... Bem no aniversário do Ayatollah lá. Ele acabou de fazer, né, aniversário. ...feito por Israel contra o Irã nesta sexta-feira, marcando uma semana depois da tensão causada... E o Ayatollah tem moral, né? Porque para você virar Ayatollah, você tem que ter aprovação dos sheiks, dos califas, né? Que uma coisa... Tem uma estrutura, um sheik tem uma estrutura, tem cursos lá, faculdade para isso, né? É toda uma burocracia, não é tão... ser um Ayatollah, você precisa da aprovação de todos eles, né? Tem uma moral ali. Por Irã, que atacou Jerusalém com mísseis e drones no último fim de semana. Segundo uma agência estatal iraniana de notícias, o sistema de defesa aéreo do Irã foi ativado na província de Isfahan e derrubou 3 drones que seriam, então, de Israel. Essa região de Isfahan, essa província, fica a cerca de 350 quilômetros da capital, Teherã. Foi ridículo, que Israel agiu igual criança, assim. O cara lá falou, se Israel atacar qualquer coisa, a gente vai responder com tudo. 2 horas depois, Israel mete o louco, assim, atacando do nada, sem planejamento. Muito nada a ver, vou mostrar aqui, quer ver? Já. E é uma região considerada estratégica porque abriga bases militares e também abriga centros de desenvolvimento de energia nuclear. Só que fontes dos Estados Unidos disseram que não eram esses os alvos de Israel, não eram esses os alvos do ataque. As instalações nucleares, então, estariam seguras e inabaladas também, segundo a mídia iraniana estatal. É, porque os caras interceptaram, né? Eu lembro que tudo isso acontece depois que o Irã acusou Israel de ter atacado a sua embaixada iraniana na Síria, no início de abril. Acusou? Eles admitiram. Acusou de atacar? E com esse ataque ter matado, então, importantes militares do alto escalão do exército do Irã. A explosão dessa embaixada provocou um revide do Irã, que atacou Israel no último fim de semana, como a gente mencionou, registrando um momento histórico no Oriente Médio, porque seria a primeira vez que o Irã faz um ataque em território israelense. Israel respondeu a esse contra-ataque hoje, horas depois que o ministro dos Negócios estrangeiros... Olha lá, horas depois, igual o Kiko. Eles são totalmente... ...do Irã, o Hussein Amir Abdollahian, ter dito à CNN que se Israel fizer qualquer investida militar contra o Irã, a resposta seria, entre aspas, imediata e a nível máximo. Nós seguimos de olho em atualizações e... O Irã falou, a resposta vai ser imediata a nível máximo se vocês atacarem de novo. Algumas horas depois eles atacaram, sabe? Já pra... Também pra quebrar ali, né, a pressão. Voltamos já com novas informações sobre esse conflito histórico no Oriente Médio. Aguardo você em breve. Até já. Cara viagem. Breaking News, CNN. Começa agora já com esse breaking news. Foram ouvidas explosões próximas ao aeroporto de Isfahan, lá no Irã. É uma cidade que, segundo a CNN, é uma cidade que fica longe de Teherã, da capital do Irã. Ela tem bastante bases militares ali. Mandei o código e do na região teria também uma instalação nuclear do Irã. A gente relembra um pouquinho antes que o chanceler do Irã falou agora há pouco, durante a tarde, que em caso de ataque de Israel, a resposta do Irã seria imediata e ainda mais forte. Então a gente acompanha agora a Nathalie Grauer, a nossa tradutora, já está aqui conosco. Os caras regaram, né? Porque não reagiram nada. Também foi um ataquezinho de nada e também eles não vão cair na armadilha, né? Eles querem mesmo que o Irã ataque de volta para os Estados Unidos, Europa e lá se meter mais ainda. E ela vai, a gente vai entrar agora com a transmissão da CNN americana. Nossa resposta para o regime israelense foi limitada e manteve-se dentro de um círculo. No entanto, não vamos continuar nesse sentido se
o regime israelense embarcar nessa situação e tomar ação contra os interesses do Irã. E aí a nossa próxima resposta será imediata e no nível máximo. Será decisivo. Como um oficial de inteligência, quando o senhor ouve esse tipo de linguagem com uma resposta decisiva, o que o senhor entende? Bem, eu entendo que ele quer dizer exatamente isso. O regime iraniano agora é muito linha dura, o máximo talvez em sua história. Então, eu acredito em sua palavra. Eu acredito que vão responder dessa forma. E as consequências é como isso de ser desescalado, digamos assim. Você vê que eles estão só perdendo, né? Agora Israel, antes eles mostravam o mapa inteiro de Israel como Israel, né? Agora já estão deixando Jerusalém de fora, né? Como Cisjordânia ali, ó. Possível, eu levaria muito a sério o que ele disse e acredito que os iranianos vão responder e não acredito que podem suportar uma vergonha como... E Cristo devolveu Israel para eles, né? Com a nação, com as nações cristãs, com o poder do dólar, que eles usam influenciando cristãos que amam Israel. Então, mas até agora eles não aceitam Cristo. Tá bom, Cristo tá nos salvando, Cristo nos protege, beleza, mas dane-se, ficam zombando de Cristo. Israel vai sendo atacada, vai sendo destruída, conforme o Apocalipse diz ali, até Cristo aparecer e falar, e aí, você precisa de mim ou não? Quer a minha ajuda ou não? Me aceitam ou não? É aí que ele intervém, né? Aí você começa a linkar isso com o Apocalipse. Um primeiro ataque, como tão massivo como foi e que foi inefetivo. General Clapper, por favor, continue conosco. Vamos falar com Oren Lieberman no Pentágono. Se eles continuarem zombando de cristão, falando que não precisa de Cristo, negando Cristo, os cristãos vão se afastando cada vez mais, os inimigos deles vão atacando cada vez mais, Israel vai se desfazendo, até não sobrar nada, eles terem que fugir para quem? Quem vai salvar eles? Senão os cristãos, eles vão ter que falar obrigado, Cristo, por existir. O que seria de nós sem você? Não contavam com suas astúcias. E Cristo vai falar, glória a Deus, não contava com a astúcia de Deus, que eu queria era ter... Deus é que sabe, graças a Deus, salvou todos nós. Agora, Oren, o que você tem de informações dos militares nesse momento? Nesse momento, os oficiais estão em silêncio, não tivemos confirmação ou informações do que estão vivendo, mas é difícil ver essa situação diferente de qualquer... deve ter uma resposta de Israel. Então, é difícil ver a situação de forma diferente como... Eu achei aqui o que eu queria te mostrar. As explosões. Tem uma notícia que o Ricardo Marcílio, né, esse youtuber famoso, ele comentou o seguinte, que Israel declarou que não foi um ataque de Israel, foi um ensaio de óbito, de trabalho interno, para não dar o prazer, entre aspas, de admitir que Israel fez um ataque contra o Irã. Ou talvez para o Irã não retaliar Israel, né? Ou seja, não foi a gente, foi um ensaio de óbito de alguém, provavelmente Estados Unidos, para tentar tirar o corpo fora. Sei curioso, assim. Ah, não, acho que não, porque eles estão admitindo lá. O próprio Estados Unidos, tá saindo que eles nem aprovaram, os Estados Unidos tá bravo com eles, tá tendo um monte de protesto lá, porque eles estão atacando sem os Estados Unidos concordar, né? É porque os rabinos, que controlam os ricos estão falando, ok, deixa que tá comigo aqui, relaxa. Então as sombras estão agindo e o binário não tá entendendo, né? O binário tá, caraca, mas de onde tá vindo esses ok? De onde... Porque tem todo um rabinato ali. Então, tem uns analistas que acham que o Benjamin perdeu o controle do exército. Tipo, que já tá fora de controle. Os caras estão meio que agindo por conta própria. Eu acredito nisso aí que você falou também, eu concordo, eu acho isso. Mas assim, digamos, eles tentando meter o louco, né? Na diplomacia ali, pra tentar evitar uma retaliação maior do Irã, né? Não, o exército agir por conta própria não tem como. Só se depois de invadir, depois de cumprir uma ordem lá dentro, exagerar, beleza. Agora, uma tropa decidir atacar, isso sem chance. Isso aí tá na mão, o Netanyahu tá deixando, tá mandando, sim. Agora, o extremismo lá dentro, aquela zona que eles estão fazendo lá, humilhando o palestino, isso eu acho que o Netanyahu não quer, né? Porque pega mal pra ele. Aí sim. Mas ali eles revelam o que eles sentem ali, né? Os Estados Unidos deu sinal verde pra eles atacarem a última posição da Palestina lá, o Rafah?
Ah, é? Eu vi que tava vendo que tava aqui não, que eles estavam dizendo que não e Israel tava indo do mesmo jeito. Ontem saiu um vídeo assim, que os Estados Unidos, o Biden deu sinal verde pra atacar o Rafah. E os Estados Unidos vetou a Palestina na ONU, né? É, falou que não é a ONU que tem que decidir isso, que tem que ser entre eles. Ué, na hora de tomar o país deles e entregar pra outros, aí a ONU pode se meter. Na hora de desenhar o território, a ONU se meteu. Agora, os caras são muito hipócritas, né? Ainda se fosse a verdadeira Israel fazendo isso pra criar um lugar santo, a gente até apoiava, né? Mas não, eles querem explodir quem reza pra abortar um pouquinho mais lá, que já é recorde mundial. Salve, Tarcísio. É a falsa Israel que Cristo denunciou, né? É o Talmud vivo, né? A Torá viva. Na Síria, no Iraque e Isfahan também. Em alguns pontos interessantes, ao longo dos últimos 6 meses, vimos Israel falando abertamente sobre alguns ataques no Líbano, alguns na Síria, e aqui parece que Israel está mantendo silêncio. É uma política que tem... Agora é cristão vendo os caras explodir mulher, criança, inocente, que reza o dia inteiro para abortar um pouco mais lá, e cristão defendendo. Você vê um cristão defendendo e ficar quieto, você é pior que eles. Vai lá e comenta, posta, ah, mas não quero arrumar briga. Faz um fake, pega um outro perfil, posta um link. Mas não deixa a mentira ecoar mais que a verdade. Você é a verdade viva, não deixe de existir. Depois não reclama. Mantido há muitos anos, não falando sobre os ataques na Síria, no Iraque, e há umas razões para isso. Eles não estão falando sobre um ataque para, potencialmente, Israel quer seguir essa política por conta da situação sensível na região, mas também por conta do desejo dos Estados Unidos de não aumentar as tensões. Mas se Israel realmente atacou, como o Irã vai reagir, sabendo que alguns dos países que trabalharam contra o ataque do Irã não querem ver isso novamente. Jordânia é um exemplo desse país. Então, como Israel vai atacar Irã, talvez uma das opções seja através da Síria e do Iraque. Com mísseis. Ah, você viu naquele bagulho que você me mandou lá no WhatsApp, Rogério? O Israel tinha atacado tudo ao mesmo tempo, né? Iraque, uhum. O Líbano ou a Líbia? Instalações nucleares, né? A Síria. Eles tentaram atacar todos os pontos nucleares. Se eles conseguem, ia dar uma eles mesmos iam se ferrar ali no meio. É, ficou parecendo que a estratégia era tipo, vamos acabar com o programa nuclear deles, que daí eles não têm a carta da bomba atômica. Mas... Você é louco! Eles não... Mas Não ia deixar o silo nuclear dele tudo no lugar só, né? Você não põe os ovos na mesma cesta. Não, mas não tá entendendo? Fora isso, e o Chernobyl que ia criar? É verdade, ia pegar a Europa inteira. É, porra! Tão louco, esses caras... Por isso que eu tô falando, eles piraram, velho. Então, só que aí, eu te mandei aquilo lá, eu achei que já era o fim do mundo quando eu mandei. Eu só então, tento mandar no WhatsApp só coisa séria. Aí depois o Irã tirando sarro. Então, eles brincaram de roleta russa. Se o Irã não defende e acerta os pontos nucleares, e acabou lá o Oriente Médio. Não sei, mesmo que não chegue na Europa, Israel ali, que ia ter que sair todo mundo fugindo por causa da reação da química ali. Por alguns, vários anos ali. Parece que umas crianças, né, assumiram o controle da nação mais poderosa do mundo. E parece que é o Kiko, não é uma criança, parece que é o Kiko. Ah, é? Olha aqui, ó. Peraí. Porra. Salve, Argo, Daiane. É Kikocracia. É. Kikocracia, tá sim. Não viu 2 horas depois que o cara falou, eles atacaram com tudo, nem pensaram, nem planejaram. Ah, é? Olha aqui, ó. E tá caro. Só porque o cara falou. Tem lá no Telegram, Tarcísio. Tem na TV DL lá no Telegram. Tem tudo que é censurado lá. Alcance. Agora, a pergunta... Onde chegaremos... Vou entrar aí onde eu mostrei aí. No site, na aba ali em cima, Escola Online e Portaria. A partir daqui, volto à entrevista de Aaron Burnett com o primeiro-ministro do Irã, apesar do ataque não efetivo do Irã, ele manteve isso como uma vitória.
Então, será que eles vão chamar isso de um fracasso? O que isso significa em relação à resposta? Isso é algo que Israel e os Estados Unidos estão observando. E mais uma questão, os países que participaram na defesa do ataque iraniano, considerando que isso parece ser a resposta israelense, será que eles farão o mesmo? Vou jogar uma polêmica aí nessa repórter, né? Quando uma branca faz dread, as negonas ficam bravas falando que é apropriação cultural. Em vez de ficar feliz, né? Por caramba, achou bonita a nossa parada, quer fazer igual a gente. Aí não gosta. Ela fez chapinha também, apropriação cultural também da... É uma palhaçada essas coisas de esquerda. Esquerda brasileira, né? Não é esquerda, esquerda mesmo. É coisa de cultura woke, coisa de... Vamos, financia a briga, financia o caos. É isso. E os idiotas estão lá. Considerando o que estamos observando, essa é outra questão que os Estados Unidos e os países devem responder. Muito obrigado, Oren Lieberman. Eu quero retomar o assunto para quem está nos assistindo a partir de agora. Houve explosões em Irã, no Irã, e isso agora é uma questão. Será que Israel está retaliando após o Irã ter lançado centenas de mísseis e drones para seu território no fim de semana? Mas eu quero ressaltar que não sabemos quais são as causas dessas explosões. Não sabemos se isso foi causado por ataques de Israel. Eu acho que sabe, os caras já sabem, já... Idiota. Mas sabemos da localização, que é na cidade mostrada no mapa, Isfahan, no sudeste do Irã. Vou passar um pano lá. Já sabe, admitiram, você vê os foguetes, conhece os mísseis, conhece os drones, vai se ferrar. Seguimos também na nossa conexão com a CNN Internacional, acompanhando as várias declarações de autoridades internacionais. O governo dos Estados Unidos informa que não apoiou o plano de Israel para atacar o Irã. O correspondente da CNN Internacional... Alex Marquardt tem as informações. Então, foi isso que eu quis dizer. A declaração oficial, entre aspas, é eles tentando tirar o corpo fora, né? Falou, ó, não tenho certeza se foi Israel. Será? Talvez foi outra pessoa. É. Did not endorse the Israeli plan to... É mais uma mentirada que eles... É igual o negócio do 99% lá dos mísseis lá. Tipo, os analistas militares falam, mano, não tem nenhum equipamento que seja 99%. Sou o plano israelense de atacar o Irã, segundo uma autoridade do ZEUA, disse o CNN. Tal como outra fonte havia confirmado, durante a noite, Israel realizou um ataque contra o Irã em resposta às ações iranianas sem precedentes do fim de semana contra Israel, com mais de 300 drones e mísseis. O governo dos Estados Unidos foi informado sobre os planos de Israel... O cara não entende isso. Se uma dessas ogivas, desses 300 que o Irã mandou, mesmo os caras interceptando ali em cima... Se uma ogiva fosse nuclear daquelas, acabou o Bitcoin ali. Acabou a internet ali. Acabou o computador ali. Acabou campo a civilização. Magnético. Não. Mesmo que explodisse lá em cima. Explodiu lá em cima. Entendeu? Não pegou nada lá embaixo. Uma bombinha, uma ogivinha. Ah, o campo magnético. O campo magnético ia ser tão abalado, a dança dos elétrons ali, tudo desliga na hora. Queima. Até você recompor tudo, você achar tudo, repor o backup, os backup queimam, você vai ter que pegar backup de outra região do mundo, se é que tem. Como é nas nuvens, beleza, mas até você baixar tudo, reestruturar tudo, até você recompor todo o hardware. Porra, não é óbvio isso? Para atacar o Irã na quinta-feira. Salve, Rafael. Foi avisado que um ataque aconteceria nos próximos dias. Quando ele aconteceu na manhã de sexta-feira no Irã, imediatamente vieram questões sobre o alvo ou alvos. Segundo as fontes, o governo americano foi informado. Exato, Sara. Boa. Força satélites. Tchau. Frita na hora. Exatamente. Vai relançar tudo. Até relançar, reposicionar tudo. Informado de que o ataque israelense teria alcance limitado, provavelmente contra um alvo militar, mas não nuclear ou civil. As autoridades de Biden encorajaram Israel a aceitar a vitória, o que significa que Israel deveria... Com aquele ataquezinho lá que o Irã fez, que não pegou nada, os caras já tiveram que desligar os GPS na hora, ficou todo mundo perdido, fez um caos lá em Israel. Essa, com isso aí... Esse negócio que a mulher falou aí de aceitar a vitória, entre aspas, é igual os Estados Unidos fez no Vietnã, os analistas tiram sarra, tipo, declara a vitória e vai embora. É. Coitados dos sequelados, coitados soldados ali, viu, que sofreram. Salve, né, cabuloso.
aceitar que derrotou o enorme ataque do Irã no fim de semana e seguir em frente para evitar escalada. E que os aliados também pediriam mais sanções contra o Irã. Mas, como Israel não atende a esses apelos internacionais, o governo dos Estados Unidos está agora se preparando para que o Irã e Israel poderão fazer a seguir, temendo que a tentativa de... Tem tonto lá nos Estados Unidos que pensa que Israel está lá. Será que tem ainda isso no parlamento? Eles não estão vendo que Israel, que mais da metade dos bilionários americanos são de Israel? Que o Soros é de Israel, que o Rothschild é de Israel? Que os rabinos que reúnem ali todo aquele congresso em um dominam todo o orçamento americano? Será que eles ainda não estão vendo isso? Há alguma chance de não estarem vendo isso até hoje, velho? Pelo amor de Deus.